Essa daqui é mais uma live nossa e nesta oportunidade estou recebendo muito honrado os companheiros Elson Paula e o Fernando Tremura para discutirmos algumas questões relativas à cidade, relativas ao cenário político e também especificamente sobre o bairro Planalto Verde. É com esses dois companheiros que vamos trocar algumas ideias, algumas informações e, quem sabe, algumas propostas de solução para os problemas que, porventura, estejam hoje no rol das coisas mais urgentes que temos de enfrentar em Ribeirão Preto. Boa tarde, Elson. Boa tarde, doutor Machado. Boa tarde, Tremura. É um prazer. Desculpem. É um prazer participar aqui dessa reunião e poder contribuir com o seu plano de governo, passando informações importantes aqui sobre o nosso bairro. Eu só gostaria de fazer uma observação. Todos conhecem o Planalto Verde. É um bairro muito extenso. Vai desde aqui as proximidades da Coca-Cola até lá em cima o Parque das Andorinhas. E é um loteamento muito grande, né, que aconteceu em Ribeirão há uns anos atrás, há umas 2 décadas atrás. E eu costumo diferenciar o nosso bairro. Tá? Eu costumo falar Planalto Verde 1. Tá? E já me perguntaram por quê, eu explico por quê. Essa faixa onde eu moro, que está próxima da Coca, como eu já disse, aqui do lado da Avenida Rio Pardo, foi a primeira etapa do loteamento do Planalto Verde. Tá? E depois houveram mais 7 etapas, são 8 etapas no total. Tá? E existe uma diferença entre essa nossa fase aqui, entre o Planalto Verde 1 e as outras etapas. Nós temos problemas que os outros bairros não têm. E nós vamos, inclusive, comentar esses problemas aqui. Então, por isso, eu faço questão de sempre diferenciar. Tá? Eu faço questão de chamar de Planalto Verde 1 justamente por isso. Tá? Porque nossos problemas são diferentes e são muito maiores do que o do restante do Planalto Verde. É isso. Muito bem. Boa tarde, Tremura. Nosso pré-candidato a vereador, Fernando Tremura. Boa tarde, nosso pré-candidato a prefeito. Como é que vai fazer essa caminhada aí com a valorosa companheira Elza Rossi? Primeiro, é uma honra estar aqui, Machado, sabe, discutindo a questão da região, especialmente a questão do Planalto Verde 1. Eu tenho conversado muito com o Elson e ele me explicou, assim, em poucas palavras, eu consegui entender por que ele sempre faz questão de dizer e afirmar que o Planalto Verde 1 é diferente dos outros. Porque tem uma parte dos problemas desta região só existem no Planalto Verde 1. Isso diferencia ele do restante do Planalto. Né? Ele tem uma proximidade aí da Coca-Cola, eles têm algumas especialidades aí dessa especificidade, na verdade, a palavra, né? Desse pedaço onde eles moram aí, que diferencia muito dos problemas do restante do bairro. O Elcio tem explicado muito, eu consegui entender por que eles fazem essa avaliação e é muito interessante. É importante ter no nosso plano de governo, estamos fazendo um plano de governo para a cidade inteira. Então, quando a gente conhece a cidade, entende, e às vezes mesmo um bairro tem diferenças, é muito importante isso estar colocado no plano de governo, porque isso é importante para a região. E o que demonstra também que o plano de governo não pode ser absoluto, ele tem os meandros, os detalhes que vão ter que ser construídos no diálogo, né, no dia a dia, no cotidiano. Por mais que a gente possa fazer um plano de governo amplo, ele vai ter que estar sempre aberto para a gente poder adequar às realidades, às pequenas realidades de cada localidade da nossa cidade. E eu sei que você tem esse coração, esse sentimento de pensar Ribeirão Preto, né, como um todo,
reservando as condições de cada localidade. Isso é uma coisa muito boa em você, que eu admiro e que eu respeito muito. Você, parabéns, estamos juntos aí. Vamos debater Planalto Verde 1, também um pouquinho aí da região, que é importante. Muito bem. O Elcio, você fez questão de delimitar bem aí o território do Planalto Verde 1, dizendo que há problemas específicos desse bairro, que não seriam de outros aí na vizinhança. Mas quais são os bairros do entorno aí do Planalto 1, Elcio? Nós temos aqui o Planalto Verde 1, ele é essa faixa que começa na Avenida Dom Pedro, final da Avenida Dom Pedro, em frente à Coca. Tá? Ele se estende por... são 7 ruas no total, que vão terminar na divisa com o Paiva. Tá? Na divisa com o Paiva. E nós temos na parte, numa das laterais, nós temos a comunidade que é conhecida como Favela da Rio Pardo, da Avenida Rio Pardo, tá? Que nos separa do Ipiranga, né? Do Alto do Ipiranga. E na outra lateral, nos divide aqui o Córrego dos Campos, nos separa da segunda etapa do loteamento do Planalto Verde, né? E dali para frente já começa, Planalto Verde 2, 3, né? E as regiões mais acima, que são aqueles prédios do Wilson Tone, e aí já vem o Eugênio Lopes e outros bairros mais. Nós fazemos parte da região oeste, que é uma região bem extensa, né, em Ribeirão Preto, que agora, inclusive, ganhou outros bairros também, depois da rodovia, né, que é o Cristo Redentor e outros bairros ali da região, com a construção do Pacaembu, que eles chamam. Né. Então, é isso. Esses são os nossos vizinhos. Muito bem. O Elcio, e tem a Associação de Moradores... aí do Planalto 1, ela tem que base territorial? Tem associação aí? Não, existe uma associação antiga do Planalto Verde, mas que compreende todos os loteamentos. Tá? Já me falaram dessa associação, não conheço ninguém da diretoria, me parece até que ela não está ativa. Aqui no nosso bairro não existe uma associação no Planalto Verde 1. Eu comecei um trabalho há mais de um ano atrás, foi reunir alguns vizinhos para montarmos um grupo para cuidar da segurança das nossas esquinas, só próximas da minha casa. Tá? E aí foi surgindo outros assuntos nessa reunião. Naquela época, o nosso asfalto estava numa situação deplorável. Eu moro no bairro desde 2013 e converso com muitos vizinhos e eu descobri que até o ano passado, esse bairro não recebia um recapeamento há pelo menos 15 anos. E... Nós temos 3 linhas de ônibus que passam por aqui, nas nossas ruas. As ruas estavam totalmente esburacadas. Houveram algumas operações de tapa-buraco, mas não resolveram o problema. Era complicada a situação. Isso foi em abril do ano passado. E eu sugeri para esses vizinhos que estavam nessa reunião na minha casa... que nós fizéssemos um abaixo-assinado com reivindicações dirigidas à prefeitura, solicitando resolver os piores problemas que nós tínhamos, que não era só o asfalto. E eles toparam. Então, nós dividimos, eu montei todo o material, outro
outras pessoas se juntaram a esse grupo, separamos as ruas, dividimos a responsabilidade e ficamos quase um mês coletando assinaturas, conversando com os vizinhos, explicando o que era aquele manifesto. Eu chamei de manifesto, né? E, enfim, a partir daí, fizemos esse abaixo-assinado. Ele foi finalizado em maio. Nós reunimos 605 assinaturas de moradores do bairro. São moradores e proprietários. E esse material deu origem, então, a um manifesto que foi protocolado por prefeito. E o prefeito recebeu esse manifesto o ano passado. Eu passei a acompanhar no sistema eletrônico da prefeitura e conseguimos que algumas das reivindicações fossem atendidas. Inclusive, o recapeamento de boa parte das nossas ruas. Tá? Eu prezo muito o trabalho da nossa Câmara, mas, nesse caso, nós preferimos agir individualmente. Até porque muitos vereadores já tinham vindo até o nosso bairro prometido esse recapeamento e não foi concluído. Tá? Então, nós preferimos agir dessa forma e confesso que tivemos bons resultados. Eu encaminhei, inclusive, esse material para o Davi Bulgari. Ele está com esse material. Se o senhor quiser dar uma olhada, ver como funcionou isso, quais são as nossas reivindicações, é bem interessante. E essa semana eu estou protocolando para o prefeito um outro requerimento, pedindo a ele a resposta dos itens que não foram atendidos, para que a gente possa continuar trabalhando em cima disso. Eu expliquei isso por quê? Porque isso foi o início de todo esse trabalho que a gente está fazendo aqui no Planalto Verde 1. E, naquela época, alguém falou em associação também. Ah, vamos formar uma associação. E, diante das dificuldades que a gente viu, inclusive das obrigações fiscais que uma associação exige, nós resolvemos continuar trabalhando da forma que estamos. E deu bastante resultado. Esse trabalho de coleta de assinaturas possibilitou que a gente formasse um grupo de WhatsApp de moradores do bairro. Hoje tem mais ou menos uns 100 e poucos moradores participando. E através desse grupo a gente passa informações para esses moradores. Esses moradores nos retornam também com outras informações, e permitiu a união, né, desse pessoal. Então, as coisas aqui acontecem um pouco mais rápido. E uma das outras ações positivas que nós conseguimos com esse trabalho todo, que iniciou lá em abril, foi que nós começamos também a implantar aqui no bairro o programa Vizinhança Solidária, em parceria com o Conseg Oeste, do qual a Maria Silvia é presidente, e em parceria também com a Polícia Militar. Hoje nós temos 50% das nossas quadras já com o programa Vizinhança Solidária implantado. Isso ajudou bastante, une os vizinhos, tá? Eles passam a entender que um precisa do outro. E, além disso, nos ajuda na questão da segurança, aproxima a polícia da comunidade, a polícia militar, e já resolvemos uma série de problemas aí. Temos muita coisa ainda para fazer. Tá? Eu quis explicar porque foi assim que a coisa começou aqui. Tá? Nosso trabalho ele é recente, é coisa de um ano e meio para cá. É isso. Muito bom. Ô, Tremura, eu queria fazer duas perguntas para você. Primeiro, você tem uma tradição aí de lutas nos movimentos sociais, tanto os velhos como o sindicato, como os novos movimentos sociais, bairro, vizinhança, moradia, etc.
Você vê esse relato do Elcio aí, antes da gente entrar propriamente nos problemas concretos lá, você vê esse relato do Elcio, ele está dizendo que a luta deles ali, ela brotou espontaneamente, né? E que está indo produzindo resultados de maneira assim, orgânica, de maneira organizada, mas sem uma formalização em torno de uma associação de moradores. Quer dizer, as coisas estão caminhando bem lá, em termos de luta, de reivindicação e até de resultados, mas de uma maneira orgânica, porém não formal, assim, com a figura da associação, do presidente, do conselho, etc. As duas perguntas são as seguintes: você tem tido bastante interlocução lá com eles? E o que você pensa dessa organização espontânea, sem criar uma associação de moradores? Ô Machado, eu acho que ela é importante, mas a associação de moradores também é muito importante. Eu acho que a gente não pode fazer as coisas... pode fazer as coisas de formas paralelas, mas é muito importante organizar a associação de moradores, porque é ela que tem a representação legal para falar em nome da região. Então, eu acho que, com o tempo agora, o pessoal vai organizando o quarteirão, quando vê, organizou tudo. E aí acaba automaticamente organizando a associação de moradores, que é o fruto desse debate, né? E mesmo a região tendo diversos problemas diferentes por região, porque a região é muito grande, né? Você vê que o Vizinhança Solidária, ele começa para discutir a segurança, mas depois ele passa a discutir outras coisas, porque é o processo natural. Eu acho que no futuro, automaticamente, a gente vai acabar desembocando na discussão da organização da associação de moradores, que é uma ferramenta fundamental de organização, né? E se ela tiver bem instrumentalizada, muito bem organizada, ela pode auxiliar nesse debate coletivo, né? E aí a gente percebe, eu tive várias conversas aí com o Elcio, e a importância, por exemplo, do Vizinhança Solidária, que começa no setor da região oeste, ele vai se expandindo e pegando os outros bairros. Então, quando a gente começa a organizar, começa a fazer qualquer tipo de organização, não importa em que canto do bairro que ela começou ou em que parte da região, ela vai avançar até tentar chegar no todo, que é o processo natural, né? Então, eu acho que é importante esse trabalho que eles fazem, estão fazendo, porque já deu resultado, já conseguiram, através de abaixo-assinado, já pavimentar a parte do bairro, e isso é que é o importante, Machado. Porque, às vezes, a gente vai numa região e tem que discutir a importância do que o povo daquela região pensa. E quando a discussão vem de cima para baixo, a gente corre o risco de tentar fazer uma coisa numa região, num bairro, né, ou numa região inteira, que às vezes não é aquilo que o bairro requer naquele momento. Às vezes a prioridade é outra. E quem conhece a prioridade daquele local são os moradores. Então aí eu vejo esse canto, eu falo canto porque daqui entra a Coca-Cola, eu vou até quase até na avenida ali, eu conheço bem aquela região, esse espaço, ele sofre de algumas questões que são desse local, a descida da enxurrada que vem da comunidade, se a comunidade não tem um tratamento de esgoto, escorre para dentro do bairro, e quem vai dar essas informações para a gente é a própria comunidade, né? E aí eu conversei muito com o Elcio, que embora a localização da comunidade eles entendam que seja um problema ali para essa região, e eu que já milito bastante com Luta pela Moradia, ou você, Machado, que já foi promotor dessa área, eu não vi o Elcio falar assim, nós somos contra a comunidade. Não é isso. A questão é a forma que ela está sendo urbanizada, que, na verdade, não estão urbanizando nada. Na verdade, o que eles têm feito é trocar o nome da comunidade. Aí troca o nome e fala que ela está urbanizada, quando não fizeram a questão do esgoto, não fizeram as ligações de esgoto, a ligação de água, não fizeram as questões de galerias pluviais, enfim. Você não dá
ou do conteúdo. E aí, o reflexo disso, você imagina, por exemplo, agora vai começar a chover. A enxurrada, a comunidade, para quem conhece aquela região ali, é um triângulo. Ali é uma sub. Se você for para um lado da avenida, depois de passado ali a linha, se você for para um lado, é descida. Se você vir para o lado do José Sampaio, ou para o lado do Planalto Verde, que é o que a gente está tratando, também é descida. Quer dizer, ela está bem, a comunidade está bem no alto. E se não tiver um tratamento lá, uma organização, vai descer para o bairro. E aí, isso gera um transtorno muito grande para os moradores. Mas essa colocação que você fez, ela é importante. Por isso que eu sempre ressalto que a gente tem que debater com a comunidade para conhecer cada pedacinho. Que às vezes a política pública não é a mesma para cada pedaço. E a gente tem que aprender a fracionar para poder atender bem toda a população. Isso acho que é o caminho. O Elcio, não sei se ele concorda comigo, mas eu acho que é esse, na minha opinião, é esse o caminho. Muito bem. O Elcio, eu vou entrar propriamente aí nos problemas específicos. E, na verdade, eu fico atento a duas coisas. Primeiro, quais são os problemas que você vai apontar. E, segundo, como é que a comunidade pensa e reivindica para resolver? Tá? Ou como é que a comunidade pensa que deveria ser resolvido? E quero saber, portanto, especificamente assim, a pretensão da comunidade. Né? Então, qual o problema e como a comunidade pensa que ele deve ser resolvido. Mas, antes disso, eu queria te fazer uma perguntinha bem pragmática. Desculpe a minha ignorância. Eu vejo que esse programa da Vizinhança Solidária, ele tem dado certo. A Maria Silvia já me disse várias vezes que aposta nele e que ele, de fato, consegue baixar o nível de violência, de insegurança, até de criminalidade, onde ele está atuando. Eu sei que ele envolve o Conselho de Segurança, a Polícia Militar e a comunidade. Sei que as práticas são assim, reuniões sistemáticas, né, em que a polícia comparece na reunião, etc., no bairro, né, participa da reunião, quer dizer, há uma proximidade da polícia com a comunidade conversa entre si e os vizinhos estabelecem aquelas relações de pertencimento, de bairro nosso, etc., e isso favorece a segurança no local. Sei também que a Guarda Municipal não tem tido participação nisso, pelo menos até onde eu pude apurar, né? Até porque tem falta de efetivo, é um problema. Agora, o Elcio, tem mais alguma coisa que esse Vizinhança Solidária faz? E isto, por si só, as relações de vizinhança fortalecidas e tal, a proximidade com a polícia no bairro, já é um fator que produz mesmo a queda da insegurança ou da criminalidade, ou pelo menos a sensação de maior segurança? Só isso já basta ou vocês fazem também outras coisas, etc.? Olha, eu participo, eu conheci o Vizinhança Solidária nessa movimentação nossa, tá? Uma das moradoras do bairro que estava presente nessa primeira reunião na minha casa, uma vizinha nossa, é esposa de um policial, e ela comentou sobre o programa Vizinhança Solidária, né, que existe esse programa em parceria com a Polícia Militar, e eu fui atrás. Terminado, prometi para os meus vizinhos que eu iria atrás. O que eu fiz? Eu liguei na base oeste, que é a base que nós temos aqui na nossa região, e lá consegui informações de com quem eu deveria falar, que era a Maria Silvia, né, presidente do Consegue. Me passaram o contato dela, entrei em contato. Ela me explicou como funcionava, imediatamente já comecei a conversar com todos os moradores e fizemos a primeira reunião de implantação, que é uma reunião em que você convida a comunidade, marca o dia
e você faz os policiais vêm fazem uma palestra na presença da Maria Silvia também, né? E a partir dali os moradores que participaram dessa reunião vão formar um grupo na sua quadra, onde um deles será um tutor, né? E os outros são membros do grupo, tem a presença da Maria Silvia e de um policial também. Isso aproxima. Não existe um privilégio aí, tá? O Vizinhança Solidária, ele é uma troca de informações entre a polícia e a comunidade para agilizar na resolução de problemas de segurança. Tá? Acontece que o Vizinhança Solidária, ele tem, o consegue, né? Ele realiza uma reunião mensal, que é a reunião ordinária do consegue, onde os tutores podem participar, é aberto à comunidade, onde a diretoria do consegue e a polícia militar, o comando da polícia militar avaliam os dados da segurança nos meses anteriores naquela região, tá? E parte da reunião é aberta para outros assuntos também. Então, isso faz com que a gente possa discutir assuntos da nossa comunidade, da nossa região, né? Assuntos diversos, propostas também possam ser apresentadas, tá? Então, abre esse leque para que a região possa se fortalecer. Tá? Vou dar um exemplo que o Tremura conhece bem. Tá? A prefeitura lançou, no ano passado, em outubro do ano passado, o projeto de implantação dos ecopontos, tá? Em Ribeirão Preto. Os ecopontos são resultado de um termo de ajustamento de conduta que a prefeitura firmou com o Ministério Público em 2017 para substituir as caçambas sociais. Ele já deveria estar sendo implantado desde aquela época. Ficou para 2019, final de 2019 e 2020 agora. Né? Inicialmente, a prefeitura decidiu construir 6 ecopontos em Ribeirão Preto, cada um numa região. O nosso ecoponto, que seria o 6, a área escolhida, que foi anunciada em outubro do ano passado pela prefeitura, era para ser uma praça. É uma área totalmente arborizada, uma área que deveria ser uma praça, ao lado de vários condomínios de casa e apartamentos e de um bairro muito antigo aqui da região. Os moradores não gostaram, até porque a população está traumatizada com as caçambas sociais e não foi apresentado o projeto. Então, houve uma movimentação, o pessoal não gostou, ficou receoso com essa implantação quando viu a placa lá, quando viu o anúncio do projeto, e a discussão foi parar numa reunião do Consegue. Isso em final de novembro do ano passado. Tá? Eu, participando dessas reuniões também, fui pesquisar sobre os ecopontos no Brasil, acabei descobrindo que em alguns lugares deu certo, em outros não, e a partir daí nós começamos a pressionar a prefeitura para não implantar naquele local. Não é que nós não queríamos o ecoponto na nossa região, nós não queríamos naquele local. Isso, para ser mais breve, gerou uma discussão muito grande. Foi chamado, inclusive, o Vanderlei Trindade para uma reunião. Eu fiz um outro manifesto também, apontando as nossas preocupações quanto a esse ecoponto. Entregamos para ele com um abaixo-assinado nessa reunião. Tinham mais de 80 assinaturas. Ele prometeu procurar a Secretaria do Meio Ambiente para a gente discutir, porque nós não tínhamos, a porta não estava aberta na prefeitura. Tentamos de todo jeito e ninguém quis nos atender. Né? Isso também não deu certo, e até que fomos bater na Câmara. Né?
E Dr. Jorge Parada entendeu a nossa manifestação e propôs uma CE para discutir os ecopontos. Nisso, nós conseguimos, nesse meio, nós conseguimos que a prefeitura cancelasse a implantação desse ecoponto naquele local, mas não anunciou a implantação, onde seria o novo local escolhido. Tá? Essa CE foi prejudicada pela pandemia, porque logo em seguida veio a pandemia, mas ela chegou a acontecer, existem os vídeos lá gravados no YouTube, né? A primeira eu participei representando a região e apresentando todos os problemas que nós levantamos nas reuniões do CONSEG principalmente. Né? Depois, na segunda, o secretário Ortega do Planejamento, a doutora Sônia do Meio Ambiente e o coordenador da CLU, Joselito, foram ouvidos, né, e também deram as suas justificativas. Enfim, ela está sendo encerrada agora, essa CE. Só que aconteceu que, nesse meio, a prefeitura, ao invés de escolher um novo local para o nosso ecoponto, ela suprimiu esse ecoponto, que seria aqui, da licitação. Nós entendemos até na época que foi um castigo para a gente. Ah, eles estão reclamando, eles não querem um ecoponto nesse local, não vai ser em local nenhum. E suprimiram, tiraram da licitação. Aí é que nós entramos na briga mesmo. O doutor Jorge, inclusive, encaminhou um requerimento para a prefeitura, solicitando a implantação desse ecoponto ainda esse ano. Tá? E fomos também discutir com a prefeitura. Conseguimos, na semana passada, sermos atendidos pela secretária do Meio Ambiente, pela sua equipe, e eles nos ofereceram uma área para ser implantado esse ecoponto. Né? Fizeram lá um acerto, porque eles suprimiram esse ecoponto aí da licitação, né? Então eles tiveram que fazer um acerto, um ajuste, e o ecoponto, enfim, o ecoponto 6, enfim, vai ser construído na nossa região. Foi escolhida uma área que nós entendemos que é uma área adequada, que é na Avenida Senador Teotônio Vilela, esquina com a Avenida René de Oliva Strang. É até um pouco próximo aqui do Planalto Verde 1. Então, ficou definido isso, eles nos prometeram que vão construir em 70 dias, e foi uma vitória nossa. E essa vitória só aconteceu porque existe o CONSEG, e através do CONSEG nós podemos movimentar a nossa comunidade, todos puderam dar as suas opiniões, se juntar, lutar por isso. Tá? Então, o CONSEG ele tem essa possibilidade. E só uma observação, o nosso CONSEG aqui, pelo que eu sei, o CONSEG da região oeste, ele é o maior aqui da região, é o mais ativo da nossa região. Hoje, nós temos mais de 4 mil membros participando do programa Vizinhança Solidária aqui na região oeste. É um dos mais ativos do estado de São Paulo. Graças, inclusive, ao trabalho da nossa amiga Maria Silvia. Isso a gente tem que reconhecer. A pessoa que se empenha de verdade mesmo. Mas, respondendo a sua pergunta, é isso. Fora que existem outras ações, tá, que o CONSEG já realizava antes de eu começar a participar. Acho que a Maria Silvia pode falar melhor sobre isso uma outra hora, mas são cursos para a comunidade, né, ações que envolvem a infância e a adolescência. É um trabalho muito amplo e muito bonito. Muito bem. Tremura, queria falar alguma coisa sobre CONSEG e Vizinhança Solidária? O Elcio falou tudo aí, né? Você vê a importância, Machado, que esse programa tem para essa região.
Olha o quanto é grande esse projeto. Porque, às vezes, a gente, quando vê falar do Vizinhança Solidária, parece que é só um projeto de segurança, mas não é. Ele é um projeto que ele extrapola a questão da segurança, ele melhora os relacionamentos e ele busca a interação de toda a comunidade. Você vê, estava discutindo lá no Conselho, seria teoricamente para discutir a segurança do bairro, já nem conseguiu capitalizar aí a discussão do EcoPonto, que foi uma discussão importante. Eu participei de uma plenária aí na escola que tinha bem mais de 100 pessoas, eu acho, naquela onde você apresentou lá o projeto, tinha muita representatividade, todos os bairros representados. Enfim, e essa região aí é uma região que cresce muito, né? Que ela começa aí na Coca-Cola, ela vai até lá do outro lado, lá na lateral da USP, ela vai lá no Tenuto Rossi e agora se estica até lá no Cristo Redentor, sem falar aí que tem o José Sampaio, Procópio, Alexandre Balbo, está tudo aí nessa região aí, coladinho um bairro com o outro. Então, eu acho que o Vizinhança Solidária, eu acho que ele é um projeto assim, que a gente tem que trabalhar com bons olhos, né? Aprender com ele. Na verdade, o poder público, às vezes, tem que aprender com as iniciativas privadas, por exemplo, como essa aí do Vizinhança. Eu acho que a gente tem que ter olhos para aprender e tirar lição. Essa experiência é fantástica. A primeira vez que eu fui a convite da Maria Silva também, você vê que a Maria Silva é a responsável de acabar envolvendo a gente nas discussões, né? Todo mundo passa por ali, a representatividade dela é muito grande, o poder de organização da Maria Silva é muito grande, é uma pessoa assim, que eu prezo muito, que tem um poder de organização que eu vi em poucas pessoas. Mas ela consegue fazer esse trabalho e aí consegue juntar pessoas boas, como o Elcio, como a Dona Dina, como a Maria Helena e outras pessoas, isso, inclusive, estica até ali na região da Vila Tibério, né? E ali é muito importante que faz a integração dessa região como um todo, né? Então, o que demonstra que é possível a gente integrar a projetos de segurança ou de vizinhança solidária na cidade inteira. E isso pode fazer a diferença na redução da criminalidade, na inclusão social, porque isso também aponta outras saídas e outros caminhos. Então, isso tem sido muito importante. E eu participei de várias plenárias aí, é uma discussão muito solidária, muito fraterna, né, onde as pessoas se respeitam muito e a gente vê que é um pessoal que vai para um debate, para uma reunião, com o intuito de construir mesmo, de organizar, não fica fazendo disputa pela disputa. Então, por isso é muito importante e a organização disso também. E a gente percebe que para poder integrar essa região, você tem que ter uma integração com a polícia. Então, a polícia militar, quando ela atua nessas áreas, ela tem que ter a visão da integração social, que isso é muito importante, senão não funciona, né? A parceria tem que ser real. Então, acho que a lição dada por eles aí é muito importante. Muito bem. Welson, agora vamos lá. O que você aponta aí como sendo aqueles problemas específicos e mais importantes do Planalto Verde 1 e que logo na primeira semana de janeiro você vai lá na porta do prefeito e fala, eu quero resolver isso? Olha, eu acho que os problemas que nós temos aqui vão além daquelas 6 reivindicações que nós fizemos no nosso manifesto. Tá? As 6 reivindicações quais foram? A primeira, o asfalto. Nós pedimos o recapeamento de todas as ruas. Não são todas que estavam em estado deplorável, mas a maioria. Conseguimos em novembro do ano passado que esse recapeamento fosse feito e resolveu o problema da maioria. Mas ainda vamos brigar para que as outras sejam recapeadas. Tá? A segunda reivindicação foi a nossa rede de esgoto, que apresentava muitos problemas até o ano passado. Tá? O nosso bairro ele tem um desnível no sentido da Rio Pardo
para o Córrego dos Campos, para a Avenida Senador Teotônio Vilela, que margeia o Córrego dos Campos. Essa rede de esgoto, ela foi planejada há mais de 20 anos atrás, e para receber esse loteamento, tá? Essa etapa do Planalto Verde 1. Hoje nós temos uma ocupação aqui em toda a extensão da Avenida Rio Pardo ao lado do nosso bairro. Eu já tentei contar o número de barracos ali, mas é muita coisa, né? E a maioria nós sabemos que tem ligação de esgoto clandestina, tá? Então essa rede ela está saturada. Nós tínhamos até o ano passado, na Avenida Rio Pardo, na Avenida Senador Teotônio Vilela, verdadeiros lagos de esgoto a céu aberto, porque o esgoto ia jorrando para fora, né, da rede. Tá? Então, essa foi a segunda reivindicação. Eles fizeram várias obras ali, na rede, em toda a extensão da Senador Teotônio Vilela, ao lado do nosso bairro, e o problema foi resolvido. Tá? Existem ainda alguns problemas relativos a esgoto que precisam ser resolvidos aqui na nossa região, tá? Mas o problema principal foi resolvido. Tá? Eu estive lá na Secretaria de Infraestrutura, eu fui várias vezes conversar, Secretaria de Obras, Infraestrutura, Meio Ambiente, sobre esse problema, e assim, as obras foram satisfatórias. Outro problema que nós tínhamos, as nossas bocas de lobo, a nossa rede de água pluvial, ela estava todinha entupida, porque não havia limpeza anual. Tá? Imediatamente, quando foi entregue o abaixo-assinado, eles fizeram uma limpeza geral e consertaram várias bocas de lobo, construíram outras. Tá? Isso foi imediato. Nós protocolamos para o prefeito esse manifesto em 19 de junho. Tá? Em julho já estavam fazendo uma limpeza das ruas e a limpeza das bocas de lobo. Tá? Outra reivindicação, essa até hoje não nos responderam, é sobre a iluminação do bairro, tá? Iluminação pública. Nós sabemos que existe já um projeto desde o governo da Darcy Vera para mudar em toda a cidade a iluminação pública para lâmpadas de 150 watts de vapor de sódio. Tá? A cidade toda tem que ter essa iluminação. Tá? O nosso bairro ele ainda tem a lâmpada de 100 watts. Tá? Nossas ruas são escuras. Tá? À noite é complicada a segurança no bairro por causa dessa iluminação. Tá? Essa questão, eu sei que existe um processo na prefeitura, da prefeitura e da CPFL, eles estão discutindo isso na justiça, e não sei quando vai se finalizar essa questão. Mas nós esperamos uma resposta. Nós queremos ver esse problema resolvido. Até porque nós sabemos que alguns bairros de Ribeirão, essa iluminação foi devidamente trocada e adequada conforme se previa. Tá? Apesar de que nós sabemos também que tem outros bairros que ainda têm a lâmpada de vapor de sódio de 70 watts, pior ainda que a nossa. Tá? Mas nós queremos ver o problema resolvido. Outra questão, que essa nós acreditamos ser muito importante para a questão de mobilidade da cidade, da nossa região, é a abertura de duas passagens que existem entre o nosso bairro e o Alto do Ipiranga, passando pela favela da Avenida Rio Pardo, tá? Que é uma comunicação entre o nosso bairro e a Rua Maranhão,
o outro entre o nosso bairro e a rua Mato Grosso. E também existe uma passagem que já foi asfaltada, mas foi um trabalhinho meia boca, né? Que é ali da Paraná, ligando a nossa área aqui ao Alto do Ipiranga pela Paraná. Né? O que, que nós pedimos nessa reivindicação no abaixo-assinado? Que essas três passagens sejam devidamente adequadas, abertas adequadamente, com largura de rua, com calçada, com rede pluvial, né, adequada, com iluminação, com sinalização, tudo como se deve ser. Nós acreditamos que se essas três passagens já existissem, o problema de trânsito na nossa região seria resolvido em boa parte. Né? Hoje existe um aumento muito grande do fluxo na nossa região, já era grande, piorou com a criação dos bairros depois da rodovia, que o Tremura acabou de citar, eu já citei também, que é o Cristo Redentor, toda aquela região. Isso aumentou demais. Né? Então, a abertura dessas passagens nos ajudaria nisso. Tá? Melhoraria bastante o fluxo do trânsito na nossa região. E a última reivindicação é a área que nós temos é uma extensa área verde que começa aqui próximo da escola nova do SESI, que fica no nosso bairro, e vai até a Coca-Cola. Ela se estende até o Heitor Rigon, mas ela vai até a Coca-Cola no pedaço que é aqui do nosso bairro. Tá? É uma área verde que margeia o Córrego dos Campos. O Córrego dos Campos, ele nasce dentro do Parque Rubens Sione, que é aqui do lado. Tá? Quando ele atravessa uma rua que seria ali próxima do SESI, ele atravessa uma ponte, do outro lado, ali já começa, o pessoal acha que é Rubens Sione, não é Parque Rubens Sione. Toda essa extensão ao lado do nosso bairro se chama Parque Linear Orestes Lopes de Camargo. Isso existe no papel, só que é incrível. Eu já fui até a prefeitura e ninguém consegue localizar esse parque. Né? Existe uma placa anunciando, eu não sei em que gestão ela foi colocada, anunciando uma parceria entre Prefeitura Municipal, Secretaria do Meio Ambiente, Artesp e Via Norte, para se fazer o reflorestamento da mata ciliar desse parque. E o nome do parque está lá. Fica ali, essa placa está ali, do lado da ponte, logo ali depois da Coca-Cola. É só passar lá e vocês vão ver a placa. Faz não sei quantos anos que essa placa está ali. Se o nome do parque está ali, é porque ele existe. Tá? E essa área ela não é protegida. Tá? A mata ciliar ali, em boa parte dela, foi retirada. Tá? Não se respeitou isso. É uma área que recebe muito descarte de lixo, de material sólido, dá até dó de visitar ali e ver o desrespeito da população em relação a isso. Né? O córrego em si, nesse trecho, eu já pude verificar, tem só numa das visitas que eu fiz em toda a margem desse córrego, durante... nessa extensão aqui ao lado do nosso bairro, eu contei mais de 10 vazamentos de esgoto. E ainda existem esses vazamentos de esgoto no córrego. Ele nasce a poucos metros daqui e já nasce morto. É o Córrego dos Campos? É, Córrego dos Campos. Ele é um afluente do Ribeirão Preto.
Eu não, eu acho, eu acredito que, pelo que eu já mapeei, ele vai desaguar no próprio Rio Pardo, tá? Porque ele vai até o Heitor Rigon, de lá ele atravessa a rodovia, vai sentido Sertãozinho, é alguma coisa assim, tá? Mas é um córrego muito importante para a nossa região, tá? E ele já é poluído. Então, o que nós reivindicamos ali? A regularização dessa situação, tá? Que eles passem a cuidar realmente dessa área, que se preocupe em arborizá-la, em recuperar a mata ciliar, tá? E transformá-la também, isso ajuda até na preservação, transformá-la num parque de verdade mesmo, né? com passarelas para a comunidade poder caminhar ali, com aquelas praças de ginástica, com os equipamentos de ginástica, com brinquedos para as crianças, com iluminação pública, né? E com segurança também, né? Para se preservar, né? Eu tentei, ali tem uma chaminé muito antiga que já me disseram que é de um antigo engenho de uma família que tinha uma fazenda aqui. Me parece que essa área é da Coab, eu não tenho certeza, né? E essa chaminé, qual foi a minha ideia? Tentar tombá-la como patrimônio público. Entrar com um processo para tombá-la como patrimônio público. Se isso acontecer, a prefeitura é obrigada a cuidar dessa área, né? Porque a chaminé está dentro da sua área. Mas é um processo muito difícil. Ainda não desisti, mas é possível. Então, essas foram as 6 reivindicações. Porém, agora nós entramos na situação mais complicada de tudo isso, é que a maior parte dos problemas que nós temos, e são muito mais que esses, é devido à presença dessa ocupação irregular aqui na nossa região, né? Ela nos traz uma série de problemas, tráfico de drogas, a presença de muitos viciados, né, em droga, que ficam morando nas nossas ruas, né? Às vezes com a proposta de prestar algum serviço para a comunidade, acabam que invadindo casas, roubando pertences dessas casas. Então isso afeta muito na questão da segurança. Nós temos muito problema de roubos de fio de energia elétrica das casas, tá? Nós temos muito problema de roubo de câmeras, roubo de iluminação, roubo de calhas, tá? Isso tudo serve para esses indivíduos trocarem por droga, que a maioria são viciados, tá? Então, esse é um problema sério. Tá? E nós sabemos que isso tudo vem da ocupação também. Eu sempre tive uma preocupação com as pessoas que moram nesses locais. Tá? Nós sabemos que nem todos são envolvidos com esse tipo de licitude, tá? Muitas famílias estão ali tentando viver, sobreviver, muitos são trabalhadores, tá? Mas também tem a questão de que eles estão vivendo ali em condições que não são humanas, né? Casinhas muito próximas umas das outras, não tem esgoto devidamente implantado ali, não tem água, as condições são desumanas. Né? E isso tem problemas também. O quê? Nelson, pode falar. E a solução seria o quê? Tem jeito de urbanizar ou seria o caso de
remover ou as duas coisas, urbanizar um pouco, remover um pouco? Que solução vocês vislumbram aí para ocupação? Olha, se eu for conversar com a maioria dos moradores aqui da região, tá, do bairro, eles vão dizer que querem que saia, tá, que se retire daqui. Tá. Agora, nós sabemos que é uma situação bem complicada. Tá. Alguns até aceitam a questão da urbanização, né? Mas é uma coisa que eu já discuti com o Tremura também, que eu já discuti com muita gente. Como vai acontecer esse projeto de urbanização de uma área como essa, onde a moradia não é compactada, né? Nós, andando ali pelo meio, a gente percebe isso, são muitas e muitas casinhas, né, em corredores bem estreitos. Como é que você faz isso? Não seria melhor realmente se montar um projeto? É uma coisa ambiciosa, de dar moradia para essas pessoas numa área mais adequada, né? Com saneamento básico e tudo mais, né? E permitir que eles vivam com dignidade e usar essa área para um projeto maior, sim, a gente entende isso. Só que, infelizmente, a gente sabe também que deixaram esse problema ir muito longe. Né? Há quantos anos existe essa ocupação? Tá? Eu gostaria de ouvir soluções. Tá? A gente também está meio perdido nisso. O que a gente gostaria que acontecesse aqui? Então, a gente vê os dois lados. Tá? O que não pode é continuar como está. Né? Porque a tendência disso é cada vez piorar. Tá? Nós temos uma das passagens aqui que liga o Planalto Verde com a parte de cima, com o Alto do Ipiranga, tá? Eu já procurei a Maria Silvia umas 3 vezes, porque moradores ali querem fechar essa passagem definitivamente, tá? E construir um ferro velho, tá? Nessa passagem. Tá? Aí isso dificulta, podemos dizer, até o trabalho da polícia militar, porque a polícia militar não vai ter mais passagem por aquele local. Tá? Então, quando a gente fica sabendo de alguma coisa, avisa Maria Silvia avisa a Guarda Civil Municipal, a Guarda Civil vai lá e impede que fechem. Tá? Então, esse problema, ele está ficando a cada ano, cada vez pior. Né? E isso também afeta os moradores daquele local, porque essas pessoas começam elas vão se compactando, e os problemas delas vão sendo cada vez maiores. Né? É muita gente morando nesse espaço, sabe? Sem contar esses problemas que eu já citei, né? O tráfico de drogas nessa região ele está cada vez mais se solidificando. Tá? E já conversei isso com o comando aqui da nossa região em ocasiões passadas. Tá? E eu acho que é uma coisa que precisa ser levada mais a sério. Nós, como você permitiu, tudo nós gravamos essa nossa conversa, e vamos tirar essas reivindicações aí para estudar propostas e já colocar no plano de governo. Ah, o Fernando voltou. Fernando, como nós estamos meio sobre a hora, eu tenho que ir para outra live. Eu queria pedir a você que você destacasse, dentre esse rol de problemas, aí são 6 que o Elcio apresentou, o que que, na sua visão, está mais agudo aí? O que que merece uma atenção mais urgente?
eu sei que todos são urgentes, mas digamos assim, aquele que é mais agudo, e que você pensa para ele? Eu acho que talvez o problema mais complicado para essa comunidade aí, do Planalto Verde 1, talvez seja essa relação aí da divisa, aí, que é exatamente a comunidade que está ali na Rio Pardo. Porque ela traz a dificuldade para poder abrir o acesso ao bairro de Ipiranga e ela também traz alguns transtornos devido à falta de urbanização mesmo. A área federal, não é, Fernando? Eu acho que pela ferrovia, eu acho que é federal. Eu acho que o que caberia ali, acho que talvez, fosse uma urbanização parcial, que pudesse fazer uma redistribuição de algumas moradias, né? E ampliar o acesso. Porque se você, para quem vem do Ipiranga para cá, eles fizeram duas ruínas aí, mas são ruas precárias, como o próprio Elcio falou, é meia boca, fizeram ali uma... Nem quando, em vez de você fazer uma ponte, você vai lá e você faz uma pinguela. Ela quebra o galho por um período, mas precisa da ponte. E ali precisa da rua. Então, eu acho que aí tem que se olhar para essa região com um olhar mais humano para tratar as pessoas que moram ali com a dignidade. Para isso, nós temos esses olhos e você tem uma experiência gigantesca, né? E eu acho que a gente pode também procurar resolver esse conflito, né? Agora vai começar as chuvas, né? Aí eles não sabem, é sempre uma caixinha de surpresa. Dependendo do tamanho da chuva, tudo que está acumulado ali vai descer para o bairro, aí vai gerar o conflito. Então, eu acho que esse é o problema emergencial e também o mais difícil de resolver, porque não é fácil resolver, porque nós temos que pensar nos moradores do Planalto Verde 1 e também temos que pensar na comunidade, né? E a gente tem que ter olhos humanos suficientes para poder equacionar as duas coisas. O Elcio não falou aí, eu não sei se tem um problema aí de transporte coletivo, né? E aí nós temos esse problema que é o acesso, são duas avenidas que dão acesso, mas que ficaram sobrecarregadas, tendo em vista que o bairro ampliou, as comunidades cresceram ao final. Né? Nós temos aí o Pacaembu, temos do outro lado o Tenuto Rossi, e esse final, até chegar no anel viário ali, ali ainda vai construir muita casa ainda nos próximos anos. Porque o que acontece? Se constrói moradia, se vai se ampliando o espaço territorial urbano, mas não se prepara, não tem um planejamento. Então, acho que tem que pensar bem aí no plano diretor. Eu acho que essa questão da iluminação, ela é importante também, porque se você não tem a segurança, você não tem como sair à noite, você não tem como frequentar uma praça. Eu acho que essa região aí também, ela precisa de um pouco de cuidado, sabe, Machado? Cuidado é de roçada, de manutenção, de catagalho, né? Todos esses pontos são importantes. Mas eu acho que para atender essa região mesmo aí, o que precisa aí é uma administração regional. Eu acho que descentralizar o poder, descentralizar a gestão é importante, porque quem está na região consegue ver com outros olhos aquilo que quem não vive o cotidiano não consegue perceber. Talvez uma das principais reivindicações para essa região é ter aí uma região administrativa da prefeitura para descentralizar o poder. Muito bom, Fernando. Elcio, você queria complementar alguma coisa? Olha, eu acho que, por enquanto, é o ideal, o que nós falamos. São os problemas principais mesmo. Eu tenho uma visão aqui de que as coisas têm que ser resolvidas aos poucos. Não dá para a gente querer resolver tudo de uma vez. Então, a gente vai resolvendo aos poucos. Mas esses são os problemas principais que eu acredito que, se nós conseguirmos resolver boa parte deles, a gente vai conseguir melhorar bastante a qualidade de vida no Planalto Verde 1. O que eu posso dizer é que muitos, por ser uma ocupação, por ser um bairro que foi planejado há mais de 20 anos atrás, através de uma
de uma licitação, o pessoal aqui, ele... Então, eu acho o seguinte, muitos moradores aqui, construíram isso aqui para morar a vida toda. E hoje eles não conseguem nem vender os seus imóveis mais, e nem pelo valor que eles acreditam que vale. Então, isso é muito ruim quando você vê isso. Pessoas tristes, desanimadas, né, que gostariam de viver num lugar melhor, que planejaram isso e não conseguem fazer essa situação mudar. Então, hoje nós precisamos de ajuda, isso é claro. Muito bem. Bom, Fernando e Elcio, queria... Infelizmente, nós estamos aqui em cima da hora. Eu queria agradecer muito a disposição de vocês. E foi muito importante ter essa visão de quem vive o problema, né? E, de fato, esses problemas que foram destacados são todos eles urgentes. E creio que aí, nessa região, que é uma região topograficamente bonita, né? Eu creio que a gente precisaria pensar mesmo algo, como você disse, Tremura, uma descentralização do poder, numa subprefeitura, porque há aí um conjunto de outros problemas, a gente ouviu também o pessoal do Paiva, que precisam ser solucionados, e eu acho que podem ser solucionados de forma intersetorial, do atacado. Entendeu? Você resolve um problema resolvendo dois, três. Quer dizer, eu vejo que tem aí uma intersetorialidade, né? Então, uma gestão em rede aí em toda essa região, acho que seria o caminho, né? Inclusive, para você pensar aí, no caso da ocupação, porque eu tenho a impressão que o espaço vai ficar pequeno para você obedecer o padrão de rua, de aeração, de circulação, inclusive de ambulâncias, de viaturas, bombeiro, etc. Não dá para... Desde quando eu já tinha esse problema na promotoria, vi que não dá para sentar todo mundo, né? Você tem que pensar numa coisa casada, né? A remoção vai ter que ter. Então, a gente tem que olhar, acho, para esse problema aí, porque ele é um problema urbanístico, mas ele é fundamentalmente um problema social. Acho que esse, de fato, é o mais angustiante. Pelo menos ele vem se arrastando desde o tempo que eu estava na promotoria. Eu vejo que isso tá empatado, esse jogo. Ele não vai para trás nem para frente. Acho que a gente vai ter que pensar em lote urbanizado, remoção, um pouco de assentamento. Bom, mas isso é questão de planejar depois, né? Precisa eleger o problema, apontar e discutir as soluções, né? Então, eu queria agradecer a vocês. Pode ter certeza que essas coisas vão para o nosso plano, tá? As reivindicações e possíveis soluções que vocês mesmo apontaram. E o nosso plano é compromisso de campanha. Vamos fazer dele o nosso programa, vamos fazer dele do nosso programa de governo, nosso plano de governo. Então, agradeço muito essa colaboração, que eu valorizo demais, né? Essa colaboração do chão, né? Nascida da vida ali, dos problemas de quem vive aquela situação. Isso é fundamental, me dá muita segurança, né? Na hora de tentar pensar as saídas para os problemas tantos que a gente tem arrolado aí, né? Então, Elcio, grande abraço, obrigado, viu? Tremura, abração também. Um abraço. Elcio, um abraço também. Um abraço. Foi obrigado. Muito bom poder colaborar com vocês, tá? E depois eu vou ficar ligado, porque eu quero ver a sua reunião com o Ladislau. Vai ter. Eu vou só tomar um banho correndo aqui e voltar para o Ladislau. É, porque eu conheço por nome, né? Quando eu fui tomar conhecimento da história da Madre Maurina, aqui de Ribeirão Preto, e a história dos dois está interligada. Muito bom. Machado, vamos lá, que você já está atrasado, hein?
Valeu, manda aí, intervenção valeu, lá. Valeu, Elcio. Obrigado. Você, valeu, Tremura. Você, obrigado, viu? Que hora que é a outra reunião, à noite? 20 horas. 20 horas. A do Ladislau é 19. É. Beleza, valeu. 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 Tchau, tchau. Correr aqui também. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.